No Histórias Inspiradoras de hoje, quero contar um pouquinho da história da Helena, que é mãe do Lucas, que fez 9 anos esse mês, no dia 25 de março. Quando pequena e me perguntavam o que queria ser quando crescer, respondia que queria ser mãe. Cresci e por diversos motivos acabei adiando o sonho da maternidade. Carreira profissional, busca de estabilidade financeira e doenças na família fizeram o tempo passar e com 32 anos o relógio biológico apitou intensamente e fui atrás do meu sonho. Mas como tudo na minha vida, quem falou que seria fácil? Exames mostravam que eu e meu marido estávamos bem fisicamente, mas nada da gravidez vir. Parti para tratamentos mais radicais, onde o desgaste físico e emocional foram enormes. Uma inseminação e 2 fertilizações. Na segunda fertilização, aos 38 anos, veio o tão aguardado positivo. Não há palavras para descrever o quanto ser mãe do Lucas me faz feliz. É o meu melhor papel. É o que me faz ter coragem de enfrentar as adversidades da vida e me faz querer a cada dia ser alguém melhor. Eu sei que criamos os filhos para o mundo, mas com certeza sempre irei curtir cada fase do meu pequeno. Hoje o Lucas tem 9 anos e valeu a pena os anos de sofrimento e frustrações. Faria tudo de novo. A cada dia eu vejo um filho e uma mãe diferentes. Mas o que nunca mudou é que através do Lucas eu vejo o amor de Deus por mim. Quanto amor existe nesse mundo chamado mãe.